E hoje assinala-se o Dia dos Avós, um dia celebrado em Penafiel por mais de 5 mil avós que se juntaram no Parque da Cidade para um dia cheio de atividades. Eu tenho 7 filhos, 12 netos, 22 bisnetos e 2 tataranetos. É provavelmente uma das avós mais populares da festa, que reuniu mais de 5 mil pessoas em Penafiel. Foi neste município que nasceu o Dia dos Avós, tornado oficial em 2003. Foi cá que tudo começou, graças ao esforço de uma penafidelense, Ana Elisa do Couto, que se mobilizou de forma extraordinária até que a nossa Assembleia da República determinou que este dia, através de uma resolução, fosse o Dia dos Avós. A data pretende homenagear o papel fundamental que os avós desempenham na família. Ajudamos muito, que os pais trabalham, sabe que também não pode, né? Só estão à noite com eles e o bocadinho que estão, coitados, é fazer o serviço deles e não... Não podem estar com eles muito tempo, não é? Então, os avós... Tem avó? É, tem avó. Acho que os netos que são filhos duas vezes. Adoro os meus netos, adoro os meus filhos, mas tenho tanto amor aos meus netos como tenho aos meus filhos, igual. Adoro os meus netos, não troco nada por eles, nada. Não sou capaz de ir para aqui ou para lá sem deixar os netos. Tenho que andar sempre com eles e eles gostam também muito de mim. Não há palavras para explicar. Gosto muito deles, eles também adoram estar com a avó. Está ali igual como a avó disse. É uma relação especial em quê? Em amizade, em amor. A programação inclui aulas de ginástica, um piquenique e concertos, para além da missa celebrada pelo Bispo do Porto. Para o lanche foi servido um bolo de 103 metros, em honra do avô mais velho da festa.